Oi, gente, tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje, eu vim trazer uma ideia pra vocês. Tá reaproveitando o vidro. Vidro que iria pro lixo, né? Espero muito que vocês gostem do vídeo. Se você gostar do vídeo, se inscreva aí no canal, deixe seu like pra tá ajudando. E sem enrolação, bora lá pro vídeo. Olha, gente, vou estar usando esses vidros aqui. Vocês podem estar usando qualquer vidro, tá? Qualquer formato. E tá pintando de qualquer cor. Eu vou pintar de branco, mas eu vou pintar com massa corrida, tá? Que eu quero um aspecto meio que de um vidro de gesso, sabe? Mas vocês podem estar pintando com tinta mesmo, tá bom? Olha, gente, eu já passei a primeira camada aqui já, aí secou de um dia pro outro. Olha como já tá ficando bonitinho. Aí agora eu tô pegando aqui, ó, minha massa corrida aqui. E eu tô pegando ela agora, eu tô passando tipo uma segunda camada aqui, sabe? Só, não tô passando em tudo, tô passando em alguns pontos assim, pra poder ficar com esse aspecto mesmo, que eu quero esse aspecto aqui mesmo. Tá? Vocês podem estar usando tinta, qualquer outra coisa, mas eu quero assim mesmo. Tá ficando bonitinho. Já a primeira camada já cobriu bastante, já, ó. Bonitinho. Gente, agora eu vou começar a desenhar aqui. Vocês podem estar desenhando um desenho que vocês achar bonito. E eu fui a zóio mesmo. Não sei desenhar muito bem, não, mas eu arrisquei. E quem não sabe, não tem muita técnica pra desenhar, só imprime na internet, tem várias imagens e depois tá cobrindo aí por cima aí, tá? Aí vai ficar direitinho, tá bom, gente? Não esquece de se inscrever no canal, não, hein? Tchau!